precisar de 2 xícaras de farinha de trigo, ou a quantidade que vocês preferirem. E uma abóbora. Eu cozinhei apenas com sal. Eu estou usando uma abóbora pequena. Vocês põem só os pedaços para dar o ponto na massa. Coloca aos poucos. O ponto da nossa massa é esse. Fica uma massa bem macia. Não precisa colocar fermento, tá? Minha farinha de trigo é sem fermento. Vou deixar descansar 15 minutinhos pra gente poder prosseguir. Já nossa massa descansou os minutinhos. Agora vamos abrir a nossa massa. E vamos cortar bem fininho, tá? Assim, vocês abrem novamente, deixem mais fino possível, tá? A gente vai colocar água para ferver. Vamos levar para cozinhar. Aí vocês colocam pitada de sal. E para não grudar, a gente coloca um pouco de azeite ou óleo. É, a água já está fervendo, a gente vai colocar. Deixa cozinhar uns 4 minutinhos, tá? Bem simples e rápido. Eu vou usar calabresa, cortei o dá de orégano, cebola ralada, um dente de alho e tomate. Primeiramente, a gente vai fritar a calabresa, retirar essa gordura. O macarrão já cozinhou, eu deixei 3 minutinhos apenas e após eu lavei, tá? E já retirou toda a água. Olha como fica, gente, uma delícia. Coloquei a calabresa para a panela, vou colocar as verduras, vou colocar um pouco de molho de tomate. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Olha que delícia!